Bem-vindos ao Budog Nerd! A gente colocou a Gabi para jogar Outlast, game de terror. Então fica ligado aí! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game Outlast. Hoje é dia de vestir a calça marrom e enfrentar os medos. Galera, é o seguinte, hoje a gente tá colocando aqui a Gabi pra jogar o game de terror. Tá tudo com a Gabi aqui, então eu só quero ver aqui o que, que vai acontecer, hein? Eu só quero dizer que são 3 da manhã e eu estou aqui pra jogar Outlast. Estou com medinho? A gente colocou até uma luz um pouquinho mais fraca aqui pra dar todo um ambiente no estúdio pra Gabi mergulhar nesse game. Vamos lá então, hein? Novo jogo. Ai, normal. Tá. Não me vem com outras coisas. Normal. Outlast contém violência intensa, sangue, conteúdo sexual gráfico e linguagem forte. Aproveite. Você é Miles Upshur, um repórter investigativo com ambição que está a ponto de conhecer o inferno na Terra. Sempre pronto a se arriscar, aprofundando-se nas histórias que nenhum outro jornalista se atreveria a investigar. Você vai descobrir o segredo negro no coração do manicômio de Monte Massive. Fique vivo quanto puder, gravando tudo. Você não é um lutador. Para vasculhar os horrores de Monte Massive e expor a verdade. Suas únicas escolhas são correr, se esconder ou morrer. Aí sim, hein? Vai lá. Medinho. Vamos. Eu juro que eu tô com medo, eu juro. Ixi, que tá falhando o áudio aí do rádio, hein? Ai, meu Deus. A gente tá chegando lá, hein? Não vai ter socorro não, hein? Até baixei um pouquinho o som aqui pra mim, que eu tô com medo. E aí? Não tem ninguém, hein? Acho que não tem ninguém. Tá ficando tenso mesmo. Ó, 17 de setembro de 2013. Você não me conhece, tenho que fazer isso rápido. Eles podem estar monitorando. Eu fiz uma consulta de 2 semanas nos softwares das instalações do sistema psiquiátrico Murkoff, em Monte Massive. Eu estou invadindo todos os tipos de acordos de não divulgação agora, e é sério. Ó, fodam-se esses caras. Coisas terríveis acontecem lá. Não entendo isso. Não acredito em metade das coisas que eu vi médicos falando sobre terapias do sono indo ainda mais profundo, achando uma coisa que estava esperando eles na montanha. Pessoas estão sendo machucadas e Murkoff está fazendo dinheiro. Isso precisa ser exposto. Então tá, hein? Vamos tentar investigar isso aí. Só eu que acho que vai dar zica esse negócio, hein? Não, eu também acho. E eu tô no controle! Para de bater a perna aqui, que eu já tô vendo que a Gabi tá batendo a perna aqui. Deixa eu bater minha perna em paz. Já vi que vai ter essa câmera aí pra gente usar de alguma forma. Não quero usar. Mas vamos lá, a gente tem que entrar aí nesse lugar. Ah, ainda por cima tá frio, eu tô tremendo! Ó, os objetivos são atualizados em seu caderno de repórter. Tá. Contendo suas notas e documentos recolhidos. Então, ah, isso aqui, que a gente olhou, né? A gente já olhou isso aí. É. Tá. As notas não tinha nenhum e documentos era o que a gente leu, né? Tá, aqui. Ai, meu Deus do céu. Vê se tem na guarita alguém aí. Não, tá. Tem. Não tem como mexer em nada aqui, né? Não, tem uma caneca ali. Quero mexer no lixo. Para de mexer no lixo. Tá, porque eu sou lixosa. Tá. Ela tem que botar a senha aí, mas eu acho que a gente não tem senha, não tem como tem mexer. Não tem senha nenhuma. Olha aí, deu pro. Oh. Ai, eu sou corajosa. Ai, deu barulho na grade, hein? Tá, não importa. Ai, dá pra entrar aqui? Para abrir a própria. Ó. Para abrir a porta, rapidamente pressione X. Para abrir uma porta. Eu gosto que a Gabi tá gaguejando. E olha, eu conheço bem a Gabi aqui, ela tá nervosa. Ai, eu vi que tem que, ó. Pressione ou segure X para abrir. Ai, aí, meu filho. Ela tá apertando errado, como é que vai abrir? Vai lá. Ai, socorro! Ó, quero filmar tudo. Evento, ó, evento registrado. Ó, adiciona uma nota em seu caderno. Pressione esse aqui para ler. Tá. Ó, manicômio de Monte Massive. Começa a me sentir mal só de olhar para esse lugar. Eu também, né? Manicômio de Monte Massive. Desativado pelo escândalo de sigilo do governo em 1971. Reaberto pelos sistemas psiquiátricos Murkoff em 2009. Sob o disfarce de uma organização de caridade. O sinal de telefone celular foi interrompido abruptamente 1 quilômetro atrás, mas parece mais com um bloqueador
do que com uma simples perda de sinal. A corporação Murkoff tem um longo histórico de lucro disfarçado de caridade, mas nunca em solo americano. Independente do que eles queriam fazer aqui, tinha que ser grande. Pode ser que essa história seja finalmente o fim desses bastardos. Tá, vamos lá. Tem alguma coisa que eles estão escondendo aí? Não é só a instituição psiquiátrica. Ai, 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 hein? Ai, será que eu dou uma olhadinha por lá? Não. Olha aí, ó, dá pra correr. Tá. Ó, tem luz acesa no lugar aí, ó, é de noite, mas tem luz acesa. Olha ali, ó! Tinha alguém ali, apagou, Alguém hein? ali! Ai, Ai, eu não ai, ai. quero mais, pode ir embora. Ai, socorro, vamos lá! Calma aí. Trancado? Tá trancado. Tem que achar outra entrada então, hein? Quero quebrar a janela. Não, para de ser vândala. Aí a gente tá indo investigar. Ai, não sei se eu quero. A Gabi é a vândala dos jogos. Ela sempre Ai, destrói tudo. capaz! Que Ó. impressão! Olha aí, ó. Ah, Tá. tá aberta a grade ali, ó. Ah, aqui, Um ó. buraco na grade. Que vândala! Tá, ó. Ixi, vai olhando pros lados, pelo amor de Deus, que é um Tá. lugar Ai, eu não sinistro quero olhar pros lados se eu ver aí. alguma coisa. E aí? Ai, vamos por cima ou por É baixo? a Então tá aqui, porta aí, ó. vai na porta aí, ó. Ai, tô com medo, não sei por onde ir. E aí? Ai, a outra trancada, que Trancado. ódio. Tá, vai ter que ir mais profundo aí. Tá, vamos indo aqui, ó. É um uivo? Foi um uivo isso aí? Ai, não sei, não quero saber também. Ó. Ó. Tá, mas eu não quero zoom Ah, usa aí a nenhum. câmera pra Não gente dar uma quero. olhada. Ó, vou subir a escada aqui, ó. Vamos aí. Não, deixa eu subir a escada primeiro. Era por aqui que tinha gente que apagou a luz? Não, mas Ai, eu lá na não tô gostando dessa frente. música. Vai logo. Ai, calma! Que tá fugindo? Calma! Vamos. Não sei o que eu tô fazendo, calma. Aqui, Aí, ó. ó. Ó, pra pular, ó. Tá. Tá. Aí. Não cai daí, pelo amor de Deus. Não, tá, mas por que ele não tá indo pra frente? Vai, meu amigo, vai. Vamos! O que eu tô fazendo? Olha, eu tô Ela no tá flutuando. Meu Deus, a Gabi conseguiu flutuar e caiu. ar! Tá, não tem Meu problema. Deus Não do tem. Eu tava céu. agachada até. Tá, Caraca, Mike. calma! É o pior investigador Não, da calma. história. E vai Calma. falecer no andaime da Eu tô entrada. su. Tá, calma. Meu Deus, a Gabi caiu de novo. Eu não acredito. Se tem alguém que apagou a luz, deve estar rindo Tá, muito olha lá dentro. só. Meu Deus, isso é um Tá, jogo de terror. calma. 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 É um jogo de Eu terror. consigo fazer até esse jogo Concentra. virar de comédia. Tem que Calma. correr, calma. Calma. Corre no Calma. LB e pula no A. Aí! Ah, tinha que correr, por isso que eu não tinha Tá, conseguido. o que que tem aí? Tá, e agora? Uma janela está Tá fechada, não dá. fechado. Ó. Ah. Nada pra subir, beleza. Meu Deus, tô com Vai pra trás aí. medo. Aí. Ai, eu não quero cair Tá, aqui. ainda com cuidado aí. Que agora tá mais alto aí. Ai, eu tô com medo. Eu não gosto de ir na altura assim. Cuidado. Ah, janela, janela. Olha pro lado, pro lado. Ai, onde? Em cima, em cima. Aí. Aqui. Aí, Ai, aí, aí. Que isso? não! Ai, não quero! Ah, visão noturna. Aperta R. Levanta a câmera. Tá. No LB. No RB, isso aí. Agora no R. Aí. Ai, Ai, sim, não! Isso vai. aqui é ruim Ah, vai ter demais! que ser Me assim. lembra aquele filme Insidious. Não, vai. Ai, vai ter uma véia aqui com velas e mesa daquelas Não. de macumba! Era sangue no chão aquilo Não! ali? Ai, eu não sei. Bora. Eu quero ir embora. Não, vamos ter que investigar aí. O pior é que eu não sei o que eu vou encontrar de Não, vai. Olha aí. ruim. Que isso, é um buraco ali? Eu não vou entrar aí. É a lareira, né? Na Não, acho que não é lareira. pra entrar aí. Tá, aqui não Vê tem se tem uma nada. porta aí. Não. Aí, ó, a porta. Tá. Entra aí, entra aí. Tá. Olha lá, tá só Aqui, encostadinho. ó. Ah, eu tô apertando errado, que louco. Ai, Beleza. tá, e agora? Calma. Aqui não tem nada. Tava por aqui, né? Na outra sala, Juro bora. que eu ouvi um barulho. E aí? Ai! Ai, que é isso? Olha pro lado! Ai, não quero! Que é isso? Tem alguém aí? Não, foi a TV! Que Foi a TV? TV que Não. ligou ali, Meu ó! Deus. Não quero Pera mais! aí, desliga essa Ai, luz não! noturna. Por favor, como é que Não. desliga? Aí, acho que É a não. TV que ligou! Foi... Ai, que susto. Achei que era um grito de alguém.
Ah, vai pela tu porta. Tu tá me assustando. Vai pela porta ali. Ai, olha ali. Não, é o quadro. Que é o padre no quadro. Coitado do padrezinho. Ai, gente, não. Padre nessas horas eu não quero nem pintado. É, o padre é bem. Tira essa luz aí, tá muito forte. Não, eu quero essa luz. Não, tá estourando. Tira essa luz. Ai, tá. Aí. Ai. Tá. Ai, nossa, vai. Não, tem não sangue assusta. Aí, ó. Ai, Tá. Eu ia dizer que é sangue de barato, mas não é. Não adianta tentar me convencer. Opa. Ah, ali tem coisa, ó. Um barulho aí. Ah, o telefone tá fora do ganho. O que isso é? Ó, documentos coletados, ó. Status da terapia. O paciente alega ter progredido no estado de sonho lúcido autodirecionado. Atividade de motor morfogênico observado em escala sem precedentes. Continuando, estágio 4 do programa hormonal. Diagnóstico: espirometria não revelou acumulação bronquial. Centrífuga hematócrita falhou novamente em separar eritrócitos, altamente preocupante. Tá, eu não lembro nem mais por onde eu vim. Ah, tá vindo ali. Vai, não, vem. Ai, me ajuda, pelo amor de Deus. Ai, caraca, tinha uma porta ali. Tá, mas alguém mexeu, não é possível que ela tenha fechado aí. Tá. Ai, tá trancada. Ai, tem alguém ali, certeza. Ah, eu quero uma coca. Não, vamos. Que é isso? Olha pra cima. Olha ali. Tem alguém aí nos dutos, hein? Ai, meu Deus. Vai. Tá, eu tento ir por ali? Tava, não sei, vai, ó. Ó, ai, vai atrás. Não vai ter que ir. E olha ai, pros meu lados, Deus. Hein. Tá, vou ligar a luz aqui. Meu Deus. Ai, deixa eu só olhar pra cá. Tá, vai. Não sei se eu quero mesmo. Eu vou espiar aqui. Ali. Olha. Ai, meu Deus, não dá de chorar. Tua câmera tá quase sem bateria, hein. Uf, tá. Desliga ela. Ai, meu Deus. Opa, ela pra outro momento aí. Ai, peraí. Tá. Ai, tinha alguém ali. Ai, meu Deus, tenho medo que alguém vinha puxar meu pé. Ai, meu Deus. Vamos ter que sair aí, né? Ai, não quero. Meu Deus do céu. O que aconteceu? Olha esse susto da Gabi, excelente. Ai, eu juro. Desliga eu essa câmera. Eu tô muito tensa. Meu Deus, vai ter que ser com a câmera pelo sem bateria. Amor, não, acho que tem como recuperar alguma coisa assim, ó. Ah, tem que usar a bateria. Ah, trocou a bateria. Tá. E cadê o corpo? Tava ali, aqui. Ali, ó, tava pendurado. Ai, gente, eu não quero mais, sério. Tem que avançar. Ai, meu Deus. Olha aí, tem outro corpo pendurado aí, ó. Oi? Não, não toca nele, não. Por que não? Bora, eu faço, vamos, se eu toco se eu quiser. Deve ter mais gente aí, cuidado. Ai, sério, eu quero até do correr. Do outro lado, não, aí tem outro corpo. Ali. Ah, por aí. Ah, eu quero acender a luz. Ah, não, essa aqui já é a luz. Ai, sério? Vamos. Esse jogo não é pra mim. Olha, ele tá vivo isso ainda. Tá, que eu faço? Ó! Oh. Você tem que se esconder! Eu quero me agachar aqui, então. Ai, tô com medo! Chegar na sala de controle de segurança, ó. Tá. Ai, Lu, me ajuda. Socorro. Tá. Tá. Ali. Tem gente ali. Ai, o que eu faço? Desliga essa luz. Ai. Ali. Aí, boa. Ai, eu tô com muito medo. Espia ali, dá uma espiada só. Alguém passou pela porta. Eu tenho certeza que alguém passou por ali. Ai, eu já tomei sustos que chega. Ai, o que eu faço? Onde é que é a sala de controle? Pelo amor de Deus. Foi aí, ó. O pessoal foi aí. Tá, não, mas ela tá trancado. Ali por tem que elas se trancam? Se ela tá me caçando? Meio escuro ainda. Tá, peraí. Ai, socorro, tô muito nervosa. Gente, socorro. Ai, banheiro nunca é bom. Ó, tem alguma coisa brilhando no chão. Tá, e que, ó. Ah, uma bateria de câmera. Tá. Nossa, que sorte a nossa, não. Ai, eu tô muito tensa. Ai, gente, eu não quero dar esses gritos, socorro, são 3 da manhã, os vizinhos vão me matar. Ai, socorro, com essa câmera, meu Deus do céu. Não, não tem nada a Gabi anda só com a câmera. Ai, tá. Dá pra passar por esse dá. Espacinho aí? Dá. Little fake. Caraca. Nossa, que é isso? Foge daí. Nossa, a gente caiu.
Meu Deus! Ai! Who are you, then? Meu Deus, eu tô congelada! Caraca! I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life. Ai, que horror! You have a calling. Ai, meu Deus, esse jogo não é pra mim. O cara saiu, ele nos deixou aí. Eu sei lá, eu acho que sim. Olha pros lados, vê se ele não tá perto. Ó, objetivo novo, ó, sair do manicômio. Acesse o controle de segurança. A gente tem que ir na sala de controle. Tá, e onde é que... ali? Tem alguma coisa ali, tá, pelos controles? Vamos ver ali. Pelos controles não, pelos... Uma porta aberta já, eu acho. Só que tá trancada. Mas eu acho que já tem uma aberta. Onde? Olha pra trás. É reto, nessa sala mesmo. Aqui? Ai, eu tô muito nervosa. Ai, olha ali, que louca. Ai, meu Deus. E aí? Ai, eu sei lá, tô então, muito todos nervosa. Todos os computadores estão bloqueados. Que foi aquele homem seminu agarrando? E ele por cima, ele tava suado. Ai, olha ali, todo mundo. Gente, eu não tem quero uma morrer. Outra sala ali, não tem? Tem. Vamos ali, ó. Acho que os computadores aí, não sei se dá pra usar, não. É uma outra correndo louca. Ai, que sério, foi horrível demais. O que é isso ali piscando? Não sei, dá pra pegar? Ai, tá dando barulho. Não tem nada aqui. Vou continuar pesquisando. Calma. Ah, espreitar, ó. Vai ter que espreitar. Nossa, olha a espreitada da Gabi com o corpo inteiro. Meu Deus do céu. Aí. Do outro lado, do outro lado. Ai, eu não quero mais. Ai, olha do outro lado. Ah! Oh! Ah, tinha visto que não dá pra ir por aí, tem, né? Tem um bicho ali. Ah, ele tá de costas, calma, ele tá de costas. Vai agachado. Ah, eu quero fazer bilu-bilu nele. Não, vai agachado ali. Se eu fizesse uma bilu-bilu... Vai, aos pouquinhos. Não faz barulho, tu tá em pé de novo. Ah. Não. Que isso? Vai, agachadinho. Ai... Tá errado. Isso tá muito errado. Vai, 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 vai. Ai, aí, o que eu faço? Pelo vai. Amor de Deus, eu não quero ir pra cima. Vai, vai, vai pra cima dele. Aí, eu faço o quê? Que é isso? Sei lá. Vai empurrar não... ele pra longe? Não, não. Não. Não dá pra passar correndo por ele. Ele tá na cadeira de rodas. Meu Deus, entra aí. Ele tá dormindo. Ah! Que isso? Ah! Esses aí tão vivos! E aí? Atrás de ti tem um homem, só pra lembrar, né? Ai, eu não sei o que fazer. Vê aí com eles, o que, que tá rolando? Eu vou ali? Oi? Oi? Ah, eles estão em outro mundo, não tô nem te vendo. Oi, oi, oi! Não, oi, vai oi. Embora, vai embora, vai embora. Ai, eles estão horríveis, eles estão carcomidos, eu quero ir embora daqui. Ai. Esse aí não vai levantar, né? Não dá pra ir pra aquela sala lá. Ai, não sei, eu quero tentar ir por aqui. Trancado. Ih, vai ter que passar pelos homens lá. Sério? Seríssimo, acho que vai ter que passar lá por eles. E aqui não dá pra pular? Não, tem que acabar em casa. Eu passei na frente, eles não fizeram nada, ó. Ai, sério. Ali, ó, por baixo. Tá, eu vou primeiro mais pertinho, depois eu me abaixo. Aí. Ai, meu Deus, não tá bom. Ó, tem mais alguém ali, ó. Ai, pode abrir, não sei. Tem alguém ali, cuidado. Ai, eu não sei se pode. Ó, tem o cartãozinho, coisa... vou roubar. Aí, ó, pega aí. Pega pertinho aí, ó. Ai, deixa eu vazar daqui, de acesso, pelo amor de Deus. Não, tá. Tem no computador dele, não tem nada. Ai, não sei. Eu vou no meu caderninho. Eu olho nas notas. Lá, ó, estou dentro. Ai, até tirei sem querer, só um pouquinho. Ai, tô muito nervosa. Tá. Ó, estou dentro. Corpos por todos os lados, sangue. Marcas de queimaduras, cabeças alinhadas como se fossem garrafas em um bar. Corpos de cientistas de Murkoff.
pendurados no teto, seus emblemas dizem Sistemas de Pesquisa Avançadas Murkoff. O modus operandi de Murkoff sempre foi de lucrar com a exploração de supostas obras de caridade. Uhum. Segundo eles, foda-se o terceiro mundo. Mais bilhões para a nossa conta corrente. Como Murkoff achou que ia fazer dinheiro com um prédio cheio de pessoas loucas, tem um tipo de policial de uma força especial espetado como um porco em um churrasco. Ele me diz para eu dar o fora daqui e logo em seguida morre. Preferia receber esse conselho quando eu ainda podia sair pelo mesmo caminho que entrei. Ai, eu juro, eu tô gelada aqui de medo. Eu tenho medo que esse homem levante dali desse sono e venha me perseguir. Agora, ai, por ó, que vai eu tô... pra direita aí, ó. Não tem uma porta aí, ó. Calma, tem. Não dá pra sair por aí. Vamos ver. Não, essa aí eu já tinha ido por essa. Tá, vamos voltar lá na sala de controle, então, nos computadores. Agora a gente tem um cartão de acesso, né? Por aqui, né? É, agora a gente vai ter que passar por todo mundo de novo. Aff, Maria. Eu já tô vendo. Eu já tô... Tira o olho deles. Ah, eu quero tirar, sim. Ui, eu me assustei com a minha própria sombra. Caraca! Ai, não, sai de cima de mim, monstro! Eu vou sonhar com isso. Meu Deus, sensacional, hein? Caraca! Gente, eu vou sonhar com essa peste, eu já tô vendo. Ai, por favor, me ajuda, é pra direita? Ai, ai. Devia ter fechado a porta, hein? Ai, eu vou fechar. Ai, gente, os vizinhos depois vão vir conversar comigo amanhã. Ai, fecha, maldito! Bom, galera, acho que vamos ficando por aqui nesse vídeo, né? Que a Gabi já tomou uns bons sustos aí. Até porque a ideia dessa série Bulldog iniciando o game é a gente pegar o inicinho do game aqui. Se a galera quiser, a gente faz a série aqui do Outlast. Mas já deu pra curtir bastante aqui o game, né? O game já é clássico, né? Então a gente queria, de alguma forma, trazer aqui pro canal. Galera, valeu aí. Não deixem de conferir as nossas lives na fanpage do Bulldog Nerd no Facebook e aqui no YouTube, sempre segundas, terças, quintas e sextas, às 20h30 da noite. E até a próxima!